ましょう。さあ、プラスの文字が。Próxima música. Não, aliás, antes de mais, pessoal, este é o nosso último concerto da Editor. Nós vamos estar durante uns tempos sem tocar, portanto, vai acabar a brincadeira. Está tudo fodido. Portanto, pessoal, divirtam-se deste concerto, porque tão cedo não é ver. Está tudo mal. Não está nada. Esta noite está tudo bem, caralho. Vamos lá curtir. Próxima música. Unleash the Hate. Beat it!